16 anos, agora no meio da pista. Marcos Silveira, Marcos Silveira, Marcos Vinícius Cauã, o Pedro, Pedro Henrique, Pablo Samuel e Pedro Henrique Murachet. Três Pedro nessa bateria, mas quem vai saindo é lá de Jarinu. Pra galera de Jarinu, a Sorocaba e Jarinu vai brigar agora. Já encostou, Poços de Caldas. A briga bonita, o Benzinho da Dama, que pega, já inverteu. Ainda Jarinu assume a primeira colocação, vem Marcos Silveira, Fonseca. Sorocaba cai para a segunda posição, Marcos Silveira Júnior. Na terceira vem Poços de Caldas para chegar Marcos Cassiano. Cauã Magalhães e salvo Sorocaba pelo luta. Pedro Silva também de Americana, Pablo Aguaio de São José, mais para vencer. Mar de Vaxon, Fonseca lá de Jarinu.